Atenção, emissoras da MTV, para o top de 5 mímicas para tentar adivinhar o que se comemora no dia 24 de abril. Hoje é dia de... Dia do corno! Do corno! O chifrudo traído! Não! Do monstro? Caralho! Mímica não pode falar. É dia do boi. É isso aí. Agora sou eu, agora sou eu. Dia do... Da cruz? Hã? Dia do sério, da batida, dia da batida. Dia do... Alô? Ah, dia do penitenciário. Acertou, toca aqui, passa a mão no celular. O pensador. Não. Tá pensando? Dormindo. Lembrando, de volta para o futuro. O exterminador da galinha, do bicho. Dia da recordação do genocídio armênio. Teve até que ler, porque não lembrava o que estava fazendo. Vai, agora vai. É dia do... Do japonês. Ah, do pau pequeno? Não. Que é isso? Do samurai. Ah, do samurai. Eu era japonês, estava com uma espada. Quem diria de quanta coisa que é dia hoje, né? Ah, esse eu sei! Dia do sono. Não! Esse é comemorado todo dia 21 de março. Isso foi a preguiça mesmo. Enriquecimento ilícito agora é crime. E lançamento do filme da Dilma, que é crime também. E nas aspas do dia... Outro filmaço com Joelma Cuximbinha, que também é crime. Em São Paulo, como sempre, mais crimes e o concurso elege Miss Terceiridade. E no furo outro dia, outro crime. Suzana Vieira arranca microfone de repórter de novo, emocionando o Brasil agora no furo MTV. A MTV tá... Fecha a porta, ela tá entrando, vai arrancar nós dois. Mímicas, você tá mais mal, agora vamos você, lá, você vamos fazendo lá, o quê? Hein? Você vai fazendo, vai. Deixa eu ver. Aí, é um assassino, um monstro, um demônio. Hã? O demônio veste Prada. Que demônio veste Prada? Demônio. Era Capitão América. Ah, é? Cadê a América? Agora eu, agora eu. O que é isso? Hã? Pessoa sem memória, Hebe Camargo. Hã? Uma senhora de idade, terminal de Alzheimer. Era a Pequena Sereia, ah, idiota! Ah, Pequena Sereia, a gente não é muito bom nesse jogo, Oi, né? Boa noite! Oi, tudo bem? Tudo bem? Boa noite. Legal. Ai, um beijo pro filhinho da Gaia, ele assiste a gente. Ai. Muda aí, Gaia, pega o controle agora. Dá, que esse aqui vai falar um palavrão. Crianças não devem sempre assistir esse programa. Olha, Justiça, uma comissão de juristas vestidos de velhos góticos aprovou ontem um projeto que criminaliza o enriquecimento ilícito. Para você que, assim como a gente, não sabe o que seria enriquecimento ilícito, eu vou te explicar. É quando a pessoa fica rica e ninguém sabe como. Como se fosse mágica. Ilícito. Isso, exatamente. Aí seria ilícito, aí seria o quê? Um enriquecimento ilícito. E tipo Demóstenes Torres, é um exemplo para você saber, ou latino. Enriquecimento. Você enriquece e ninguém sabe como. Tá. O relator do projeto, Luiz Carlos dos Santos, Luizinho dos Teclados, como a gente aqui na equipe costuma chamar, a equipe, comemorou a aprovação e disse: criminalizamos a conduta do funcionário público que entra pobre e sai rico. Ao contrário do que acontece aqui na MTV. É. Paulinho Serra, Paulão, nosso amigo, quando começou a trabalhar aqui na MTV, tinha dignidade, chegava aqui de táxi. Opa. Hoje ele é taxista. Ele dirige o táxi para completar o orçamento. Dirige o e poder táxi. Comprar um pão para a pequena Flor. Que maravilha, né? Dirige, né? Já faz duas coisas. Vem trabalhar e já faz um bico. Faz. E quantas vezes desentupiu privada? É, não dá para contar nos dedos. E ao saber dessa notícia, o deputado e amigo da Hebe, Paulo Maluf, não demonstrou estar nem um pouco abalado e disse como ter como comprovar a aquisição de todos os seus bens. A mansão de ouro teria sido adquirida, por exemplo, no bingo da quermesse da sua paróquia. Já aquela mala cheia de dinheiro foi um pagamento de uma campanha publicitária, etc. Cerveja? Sim. Que o deputado fez com a Juliana Paes, quem todo mundo não lembra. Se lembra. Não é verdade? E é para falar sobre essa que é a maior vitória na luta contra a corrupção desde a morte do ACM, que chamamos o nosso correspondente em Brasília. É o Rafa Meneguzzo. Ele foi chamado às pressas no meio de uma operação de mudança de sexo. Ei, Rafa, como a notícia foi recebida pelos políticos aí em Brasília? Oi, Dani. Oi, Bento. Oi, Xuxa. Notícia foi recebida com muita tristeza por aqui. Agora, com a proibição de enriquecer ilicitamente,
a única alternativa para os políticos para ganhar dinheiro sem trabalhar será engravidar do Mick Jagger. Jader Barbalho já está na quinta semana de gestação. Parabéns. Qual será a pena para alguém que for condenado por enriquecimento ilícito? Podemos saber? Ainda não se sabe, Bento. Mas a comunidade carcerária do Brasil está revoltada com a notícia e diz que eles não querem ver presídios sendo invadidos por essa gente diferenciada de Brasília. Como protesto, presidiários já atearam fogo em dois carcerários e estão mantendo o colchão como refém. Nossa, e foi revelado que antes de entrar em vigor a lei do enriquecimento ilícito, vai passar por um pequeno ajuste na Câmara dos Deputados. Você já sabe qual seria esse ajuste? Um ajuste mínimo de uma palavra só. Na verdade, o texto da lei era assim. Ficará assim. E depois disso, poderá entrar em vigor. Brasil! Será lançado amanhã em Brasília o documentário pela primeira vez sobre a posse da presidente Dilma, dirigido por Ricardo Stuckert, fotógrafo oficial da presidência. Originalmente o filme se chamaria Super Dilma contra o Baixo Astral. O Baixo Astral, logicamente, seria interpretado por José Serra. É, claro, porque é mais abatido, tá com os olhos roxos. Tá perfeito pro papel. Nossa, né? Vendo como tá. Olha, o filme que foi rodado em 3D tem Dilma como protagonista, se metendo em altas confusões. Ela e sendo ajudada por um velho sábio a encontrar o caminho do bem. Olha que história bonita. Perguntada sobre como se preparou para as filmagens, ela disse que fez aulas no tablado, sessões de fono e até pegou o Wolf Maia. Isso me lembra a carreira de alguém que eu conheço. E lembrando que esse não é o primeiro trabalho de Dilma nas artes dramáticas. A presidenta já havia participado da temporada de 2007 de Malhação. Poucas pessoas sabem disso, mas a gente não deixa passar nada. Ela fazia Malhação, interpretava a personagem Trombada. Era gerente do Giga, o Gigabyte, a Trombada, a boa e velha Trombada, uma pochete de couro, um porrete, gritava. Muito bom, muito legal. Era ótimo. Como todo filme nacional que se preza, o documentário ainda conta com participações especiais de vários artistas, Ivete Sangalo, Vini, KLB, José Sarney, Jota Quest, a trilha sonora, Shakira, é claro. E o dinheiro que pagou tudo isso, seu. De quem? Do Ivan Câmara? Não, nosso, no, é uma maneira de dizer. Eu não dei, não, eu não. Não, assim, nada. Imposto, ah, é nosso dinheiro. Tá, então ficou claro. Coadjuvante do filme José Serra queria que o documentário fosse batizado com referência a Lula, filho do Brasil, e sugeriu o nome Dilma, filha da p... Poxa, Serra, sabe? Quanto rancor, isso até papel no filme você tem. É. Mas parece que temos imagens exclusivas desse filme. É o trecho em que Dilma toma posse e se torna a primeira presidenta do Brasil. Vamos ver. Querida, cheguei! Cotidiano! Administrar um zoológico pode ser uma tarefa complicada, não é? Quem nunca passou horas alimentando animais selvagens com carne semi-podre ou realizando partos de risco em elefantes deprimidas? Não é mesmo? Pois então, Mohamed Al-Aida, um dono de zoológico na faixa de Gaza, arrumou um jeitinho criativo e divertido de enfrentar esse perrengue, não é, Bento? Olha só, Dani, após 10 dos seus animais morrerem de fome, Mohamed não desanimou. Ele fez um curso de taxidermia pela internet e passou a empalhar macacos, tigres e apresentadores dominicais. Vejam. Depois, ele recoloca os bichinhos em suas jaulas, como se nada tivesse acontecido. A incompetência de Mohamed em empalhar os bichos fez com que muitos deles ficassem meio desfigurados, como um macaco que perdeu um olho e vários membros, e mesmo assim está contratado. O macaco sem olho, sem membros, está na Rede TV. Deu sorte. Nossa! Olha, é apesar do espetáculo macabro das múmias desmembradas, infestadas de mosca, o zoológico, incrivelmente, continua cheio de crianças curiosas para ver os animais. Elas querem ver. Mohamed atribui sucesso à sua promoção, que na compra de um ingresso ganha uma sessão grátis com um terapeuta infantil para tratar o trauma psicológico irreversível causado às crianças por ter ido ao zoológico. Claro, vai lá, uns pulam, o outro bicho não se mexe, aquele está empalhado. É, mais estranho é que essas múmias empalhadas são colocadas nas mesmas jaulas das espécies que ainda estão vivas. É. Que legal, né? Então é mais ou menos como aqui no furo, não é?
Porque olha só, vários câmeras se mexem. Agora aquele nunca ri, nunca faz nada. Se explica, né? Tá empalhado? Em recente entrevista, José Serra se negou a revelar quanto ganha dando palestras remuneradas a empresários, afirmando que não é nada de extraordinário. Claro, vai ver que é por isso que ele é obrigado a fazer uns bico, como mexer, comendo o pessoal. Como ele, como a mãe dele, que eu conheci também, como a Vânia, que é sua mulher, como o Damião, como a Andréia, como a Dona Maria. Lutador Anderson Silva afirmou à revista Isto É, que se considera meio metro sexual. Eu também. Meio metro sexual. É quando a gente tem meio metro de jeba, né? Não é isso? Você tá manjando, minha jeba. Você tá manjando, minha jeba. Vou manjar tua jeba, ela tem que estar embrulhada em 100 reais. Depois de ser preso por engano, um homem ganhou na justiça uma ação contra o governo de São Paulo. Quem também pretende pedir uma indenização é Simoni, que acabou namorando com ele por engano. A Rede Globo afirmou já ter registrado 4 possíveis nomes para o novo programa de Fátima Bernardes. Ligados em você, Fátima, bom dia. Demais e ligados na Fátima. Peraí, isso aí é mentira, porque eu mesmo já registrei esse nome. É no meu novo programa aqui, o nome. Ligados no Bento? Não, ligados na Fátima. Chegou Ligados na Fátima, com Bento Ribeiro. Mas vem cá, por que o teu programa chama Ligados na Fátima? Hã? Por quê? Por quê? Você nem chama Fátima. Eu sei. Você acha que eu não sei? Na Nevada do estado do Pará, uma mulher, um homem. Fura MTV tá de volta. E agora a gente começa o segundo bloco com... Com o que mesmo que eu esqueci? Vai mímica, vai fazer a mímica do que vai ter. 3 palavras. Corta a primeira. É chifre, o chifre, o boi. O boi? Não. Você, isso é o quê? Um bichinho? Coelhinho? Um coelho, viadinho? Não, um bravo agora. Gladiador! Aspas! Aspas do dia que a gente faz há 6 anos. 5, sei lá. É só fazer assim, ó. Aspas do dia. Ainda não aprendeu a mímica. Poxa, em entrevista Marília Gabriela, o integrante da banda Calypso, Chimbinha, você fez também? Espero que sim, senão me humilhei à toa. Ele mandou essa. No início, os Beatles eram bregas. Com o Calypso foi a mesma coisa. É. Quando será que vocês vão começar a ficar geniais, né? Que nem meu amigo disse. Falta, né? Essa parte. São partes que faltam. Então, olha, o Calypso continua no início, então? Peraí. Isso é uma pena, porque eu achei que já tivesse pra acabar, né? Então, Chimbinha falava sobre o longa-metragem que está sendo produzido enquanto nós estamos falando aqui, que vai contar a história da banda Calypso. Mas já não existe isso? A Hora do Pesadelo? Não, mas vai ser tão legal. Sobre os protagonistas, Chimbinha afirmou não terem decidido quem fará, já que Mariana Ximenez e Daniel Oliveira foram convidados, mas mandaram dizer que estão escalados para uma novela. Ai. Esse pirulitaram. Débora Seco mandou dizer a mesma coisa. Já tomou bastante no c*** quando fez Bruna Surfistinha, né? Quer ter um pouco de paz agora, então, quem é que sobra para fazer Joelma e Chimbinha? Então, sendo assim, parece que só sobraram duas pessoas, dois grandes, né, atores para interpretar o Chimbinha e a Joelma no cinema. Quem será? Quem será, né? Na Nevada do estado do Pará, uma mulher, um homem, meio estranho, mas um homem, e um cavalo manco. Cavalo manco, agora eu vou te ensinar numa dança que vai mexer com você e com o seu coração. Você não vai querer parar. Vem aí, com Dani Calabresa e Bento Ribeiro, Calypso, o filme, em breve nos cinemas. São Paulo, terminam hoje as inscrições para o concurso A Mais Bela Idosa de São Paulo. Ai, eu podia ter me arrastado e feito a minha inscrição. Eu ia ganhar essa... Não fala isso.
promovido pelo Instituto Paulista de Geriatria e Gerontologia. A vencedora do ano passado, Maria Conceição de Melo, passará a coroa para outra coroa no dia 10 de maio. O concurso também premiará a Miss Timidez, Miss Simpatia, Miss Elegância, Miss Sorriso, que vai ser a melhor dentadura também. Porque, olha, né? Tem que dançar, o dente que não cair ganhou, né? A dentadura, tem que ver qual usou mais corega. Assim como em todo concurso de Miss, há várias etapas, com perguntas, desfiles, com roupa de gala, biquíni, fralda geriátrica. No ano passado, por exemplo, o apresentador, Aguinaldo Rayol, perguntava um livro. E as velhas, a receita da Dona Benta. Aí perguntava, o que faria para tornar o mundo um lugar melhor? Ponto cruz. Ponto cruz. E aí ganhou. É legal? Alguma... Uma respondeu, acabaria com a escravidão. Ela tá coitada, aí né? Essa era a mais velha de todas. Ela tava com a mente ainda no passado. Né? Olha, algumas adaptações têm que ser feitas à dura realidade dessas lindas participantes. Obviamente, por exemplo, após vencer ano passado, Maria Conceição não acenou pro público, pois ela estava tendo um ataque de bursite no momento. Só por isso, entendeu? Mas já a segunda colocada, dona Neide, que tem Alzheimer, decepcionada com a derrota, começou a chorar compulsivamente. Ai, não. Não, teve que ser consolada. A Aguinaldo Rayol falou, tá chorando por quê, dona Neide? Claro. A senhora ganhou? Uhum. Aí ela, ah, é? Lembrei. Eu ganhei. E aí começou a cenar e teve um ataque de bursite também. Ah. Teve que ser hospitalizada. É chato isso. Porque tudo que é movimento muito brusco pra senhora de idade já fisga, né? Vou te falar, o que seria uma bursite, né? É, são fisgadas no ombro em partes que... Eu já tenho com 30 anos, né? Entendi, sim, então acho que eu já estou num caminho bem bom. Televisão, após meses passando por dificuldades com atraso nos salários, aumento da dívida e insistência da Sônia Abrão em aparecer para trabalhar todo dia, Rede TV poderá sofrer um pouco mais. Ah, não. Com uma greve de funcionários que poderá começar a qualquer momento. Valendo! Opa, acho que já começou já. Uma assembleia com empregados e ex-empregados da emissora foi convocada ontem e reivindicou uma série de benefícios atrasados, como pagamento de verbas rescisórias para funcionários demitidos e também vale-refeição. Quanto a essa última reclamação, a emissora liberou um lote já de iogurte top term para os manifestantes. Que é o que está sobrando por lá, né? Deixando bem claro que esse iogurte melhora a circulação e a disposição e as funções renais. A top term vai ajudar a mudar a sua vida. Nossa. Aí, na assembleia estavam presentes todos os funcionários da emissora. Todos, incluindo o japonês do Cogumelo do Sol, aquele velho que não morre nunca, modelos de lingerie do Super Pop, o Dolinho, seu amiguinho, e ex-namoradas da Tammy Gretchen, todos, diversos criminosos, celebridades mortas, principalmente Atrações da Tarde é sua. Caso a greve se confirme, a emissora não terá opção a não ser cancelar os seus programas e sair do ar, o que deve representar em um aumento de 15% na audiência do canal. E parabéns, hein? Almilcar e da Levo, que é o dono da emissora, e Tartaruga, às vezes teria dito, sem funcionário não dá pra continuar fazendo os programas. Amador. O que você acha que a gente está fazendo aqui há 4 anos, rapaz? Quem você acha que faz as coisas por aqui? Facebook atingiu a marca de 901 milhões de usuários, mas eu achei que só fosse eu que usasse, disse Galvão Bueno antes de perceber que ele foi bloqueado por 901 milhões de usuários. O Ministério do Turismo divulgou que brasileiros que contribuem com a Previdência Social têm direito ao atendimento médico gratuito em 7 países, dentre eles Itália, Portugal, Chile, Cabo Verde. Por isso, se é para morrer na fila de espera do SUS, morra com dignidade na fila de espera do SUS italiano. Misaki Murakami, um adolescente japonês de 16 anos, afirmou ser o proprietário de uma bola de futebol que foi encontrada no Alasca, depois de ser arrastada pelo tsunami que atingiu o Japão em 2011. Misaki, pelo menos a sua bola você vai ter de volta. Mas eu... Cansado de ouvir sobre a bola dele. Foi revelado que nas Olimpíadas de 2012, a seleção brasileira de futebol deve estrear contra o Egito. E aí já viu, né? Mistura do Brasil com o Egito.
tem que ter charme pra dançar bonito. Essa é a mistura do Brasil com o Egito. Tem que ter charme pra dançar bonito. Essa é a mistura do Brasil com o Egito. Agora mexe, mexe a barriguinha. Pô, pô, mexe, vai, vamos continuar. Mexe, mexe, mexe a barriguinha. Acontece que ao chegar em Suzana, que estava acompanhada por seu namorado, o eterno mágico e ator de telenovela, Sandro Pedroso, a Mauri Dumbo declarou: como é que é? Quem vai ficar com Mary? Isso? Não, eu cansei, e não era, eu parei, tá bom, porque eu não aguento mais. Vai, agora é você. Vai. Um gole d'água. Água. Água. Aquele Waterworld. Aquele filme horrível. Aquele Kevin Costner. Vocês já viram? Waterworld? Waterland. Vocês já viram? Um dinheiro mais mal gasto. É, Titanic, não. Um morto muito louco. Você não pode dormir sem saber que ex-BBB Monique curte feijoada em homenagem a São Jorge. Você não pode dormir sem saber que Carla Marins, Marcelo Melo Júnior e Neuza Borges participam de homenagem a São Jorge. Você não pode dormir sem saber que Sandra de Sá recebe amigos famosos em festa dedicada a São Jorge. Você não pode dormir sem saber que Glória Maria caminha por Ipanema acompanhada de um homem. Deve ser São Jorge, que está sempre com... Com quem, caminhando, né? Então agora caminhando tem... Caminhando e andando e cantando a canção. Viva São Jorge! É. Ai, bum! Eu quero ver a peça. E agora tem o furo do dia, agora é oficial. Suzana Vieira. Suzana é arrancadora profissional de microfones. Depois de fazer isso com Giovanna Tominaga no video show, lembram? Eu quero saber o que, que vai acontecer. Olha, com licença, vou pegar o microfone dela, sabe por quê? Porque eu não tenho paciência para uma pessoa que está começando. Sussu! Agora, não é que fez de novo? Meu, ela não aprende. Agora dá pra arrancar a mão de microfone da mão dos outros. Isso é incorrigível, né, minha rapaz? Acontece que ao chegar em Suzana, que estava acompanhada por seu namorado, o eterno mágico e ator de telenovela, Sandro Pedroso, a Mauri Dumbo declarou: mas quem faz mágica é você. Por quê? Pra ele ser ator de novela, você fez a mágica! Posso falar uma coisa? Vou pegar o microfone, que atualmente eu não tenho mais saco pra esse tipo de piada. Faz mais de um ano que a piada é a mesma. Está na hora de renovar. Aí depois soltou os cachorros em cima de sabe de quem? De Otário Mesquita. Ai, nosso querido Gui Santana. Que saudade dele. Diz que ele está apanhando para conquistar o lugar ao sol. Sendo assim, coitado, atendendo ao pedido de Suzana, vamos ao novo quadro. Faz mais de um ano que a piada é a mesma. Está na hora de renovar. Começou o quadro novo? Então vai. Eu tinha sentido. Amor, a gente já fez essa piada. Essa a gente já fez. Então, já sei. Eu sou uma grande atriz, amada pelo povão. Eu tenho 5 cachorros, 9 andares, que me amam. Eu moro nos Estados Unidos. Era isso também, a gente essa já fez. Essa a gente fez, já fez. Eu tenho uma. Aí, sabor morango. Essa eu já fiz, essa eu já também, fiz. Desculpa, né? Essa eu já fiz. Olha, queridinho. Ah, tira da minha mão, vai, da minha mão. Sim. Olha, queridinho, dá licença que eu não tenho paciência pra quem tá começando. Ah, que saco, não tem nada já original. Já sei, já sei, vou mostrar um bico do meu peito. A Beleza. Gente já fez. A gente... Pode ser de novo essa. A gente já fez tá essa. Bom. Antes só do que acompanhado pelo paparazzo. Paparazzo? Aquele homem que tira a paz de espírito das pessoas, aquele sabe? Chato. Eu queria que ele tivesse... Que aquele tivesse... do super pop. Ah, ele é muito. A Luana partiu pra cima dele, não partiu? Eu vi. Aquele dia nós torcemos por ela, na verdade. Aquele dia eu torci. Tomara que hoje ela esteja assistindo o programa, ai, né? Hoje tava tão ai, bom. Tomara. Assiste, Luana. Tomara que ela goste da gente. E que ela elogie a gente. E dê ingresso pra dar uma peça infantil dela. E depois suma da face da terra pra cima.